Maldito bolo. Odeio você. Queria te fazer sumir. Ou te comer. Talvez os dois. Por que não faço, então? Ah, espera. Por causa daquilo. Sem manteiga de novo. Espera. 71. 71. Começando no final de abril. Nossa! Parabéns, Michelle. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Cabeça dela explodiu. Nossa, eu juro que não esperava por isso. Primeira vez, mano. E foi melhor que aquele cara armênio. Que derreteu os olhos? Muito melhor. Bizarro o jeito que essas pessoas morrem. Cabeça dela explodiu, cara. O que será que aconteceu? Eu não faço ideia. Só fico puto que eu perdi a aposta, né? Mas 4 dias você teria conseguido. Foda. Ah, mas ninguém vai superar o Japa. Budismo, cara. Budismo. Deixa pra lá. Vamos trazer o próximo.